Olha, amigos do programa, eu me encontro aqui na delegacia com este cidadão. Você veio fazer o que na delegacia hoje? Para registrar aqui meus documentos que eu perdi. Perdeu todos os documentos? Todo. Todos. Estou ajeitando já. Você está sem nada agora. Sem nada. Não pode nem provar quem você é. Agora eu sou quem eu sou. Certo, sei que eu sou. Prova. Prova. Já provei quem eu sou, um cidadão de bem. E cadê o documento? Eu vou receber. Mas você não tem documento? Já está feito lá. Só você não perdeu o documento? Eu estou dizendo. Eu estou dizendo que você não pode nem provar quem você é. Agora, se eu tenho documento, vou ter novamente para ser o mesmo cidadão. Não, mas hoje você não está sendo mais. Já estou sendo que já está feito, rapaz. Isso aí tua cabeça que não existe, já está feito. Está feito. Tu está conversando com um cara aqui de cabeça feita, não é, otário, Pacheco? Peraí. Peraí. É Paraíba, teu nome? José Antônio Ramos. Mas tu tinha um apelido que o pessoal chamava. Paraíba. E aí, de uma hora para outra, chamaram você de quê? Safadinho de forró, mas porque eu tô na minha. Você é casado? Divorciado, não quero mais casar, não. Quiser me morar comigo. Por que você não quer junto? Casar? É porque é muita esperteza não dá comigo. Rapaz, tem uma mulher ali que eu conheço. O quê? Ela é aposentada. Arrumada por alguém, fica não, pra lá. Ela é aposentada. E eu já tô também, 2 anos. Não, você não quer nenhuma aposentada? Nenhum, não. Eu quero viver a minhas custas mesmo. Você não quer uma mulher do seu lado? Não quero que... Só Deus pode mandar em mim, a outra mulher não. Eu vivo na barra do acordo, agora se não obedecer com uma amiguinha, fica pra lá. Por que você tem essa raiva, não quer mais se juntar? É porque eu já vou com 3 mulheres, não deu certo. Não deu certo por quê? Culpado é dela ou culpado é você? É porque quando eu digo eu não te quero com uma amiguinha, tem que me obedecer. Ah. Quem bota a carne na geladeira é amigo, é eu. É eu. Você não quer com a amiguinha? Não, eu sou um padrão de uma casa, um chefe de casa. Eu não quero mulher minha com uma amiguinha, não existe. Porque depois ela vai dizer... Bota uma rosquinha na cabeça dele aqui pra ela. É, vem cá, Paraíba. Será que quando ela bota uma rosca, ela quer morrer, quer merece, não merece, mas quem não vai fazer isso aí não, que não existe. Despreza pra lá. Você já botaram alguma rosca em você? Não, todos que eu morei me respeitou. Vem cá. Ô Paraíba, você tinha um apelidinho de forró, safadinho do forrozinho. Safadinho do forró. Era mesmo, cara? E depois o menininho do reggae. E tudo eu bato. Pô, dança um shot pra me ver, um shot. Quer que eu volto? Fica lá que eu vou... Aqui eu vou bater pra tu ver. Vou chegar firme lá pra tu ver aqui. Rapaz, é cada uma que eu vou te dizer. Olha, olha aí, ó. Olha, olha. Rapaz, isso aí é shot. É. Shot e reggae. Reggae, né? Rapaz, eu vou... Vai. Isso aí é reggae. É reggae. Vem cá. Mas nunca você apanhou de mulher? Nunca. Nem minha mãe me batia, rapaz. Não existe, rapaz. E por que você não arruma mulher até hoje, rapaz? Rapaz, olha, na vida do jeito que eu tô vivendo, com meu aposento, tirando 1.202, tá melhor pra mim. Mulher só traz, sabe o quê? Despesa pra dentro de casa e depois desconsideração. Eu não quero. Não, eu não quero. Deus não quer que eu bate mais ninguém na minha vida. Mas você não, já... não quer mulher. Peraí. Eu vou falar no ouvido, pode? Pode. Homem completo. Homem completo. Outra que eu perguntar. Nunca. Quem nasce homem é homem. Certo. Não tá aqui quem falou. Tudo correto. Então, boa sorte para você, paz, felicidade. Por que você amarra o cabelo? É porque eu gosto muito de viajar na Jamaica. Não dá para tirar para ver? Deixa eu ver. Não. Tudo bem. Vem aqui da delegacia de polícia, da cidade de Coroatá, aqui aparece cada uma na delegacia Abacaxi para descascar. Ele veio dizer que perdeu os documentos, porque alguém pode achar o documento dele se passar por ele. Mas já está registrado. Já está registrado. Mas é cancelar, o cartão não tira. Paraíba, muito obrigado, viu, Paraíba? Prazer. Que Deus te abençoe. Vou tirar um dia para mim antes do programa. Tá legal, muito obrigado, viu, Paraíba? Prazer demais. Que Deus te abençoe e que Deus arrume uma senhora para você. Não, para lá, rapaz. Não dá certo. Eu sei fazer minhas coisas, eu faço uma comidinha, eu faço um peixe, eu faço tudo. É porque, ó... Tu vê quando tu já entra, já vai com três mulheres que eu deixo, 3 casas que eu deixo aqui em Coroatá. Se for só trabalhar para deixar para a mulher, não existe. A derradeira eu não deixei. Ela teve que ir no fórum para nós desquitar e assinar.
Tá bom, cara. Mulher, quando vem pra morar contigo, Pacheco, ela só traz a boca, ela não traz casa, não. Traz o quê? Ela só traz a boca pra comer. E a casa é a tua. Não dê casa pra mulher. Se ela toma tudo. Não existe, não pode, né, Zé? Tá bom. Voltamos aos nossos estúdios.